Cara, é impressionante como Breath of the Wild realmente revolucionou, acho que a popularidade mesmo da franquia Zelda, né? É muito difícil você ver uma franquia se reinventar assim e se tornar ainda mais popular do que ela era antigamente. Eu tô vendo aqui os dados de vendas do Hyrule Warriors Age of Calamity e ele se tornou o jogo da série Warriors mais vendido da história. Ele superou até mesmo o jogo Hyrule Warriors original, né? Que realmente foi um jogo que representou a franquia de Zelda como um todo. É impressionante, né, Leps? Com certeza, né, cara? E a Nintendo não foi boba, né? Aproveitou aí essa onda e colocou esse jogo pra surfar e pegar a crista da onda aí. Todo mundo curioso, querendo saber o que vai acontecer no Breath of the Wild 2, tentando, procurando informações, né, cavando qualquer coisa que dê uma dica para o futuro jogo, e consequentemente a gente viu os resultados disso aí também refletir no Age of Calamity, né, não, Heraldo? Na verdade, quando o jogo é muito bem feito, a empresa tem suas recompensas, né? O Zelda Breath of the Wild, se eu não estou enganado, ele já ultrapassou a marca de 20 milhões de unidades vendidas. Essa quantidade para os padrões da franquia Zelda é uma coisa assim que nunca se imaginou acontecer antes, porque o Ocarina of Time foi um sucesso lá no Nintendo 64, vendeu mais ou menos 9 milhões de unidades, e o Zelda Breath of the Wild vendeu mais que o dobro, isso sem contar que a gente ainda está na sua atual geração de consoles, né, não, Coelhote? O que eu fico me perguntando é, será que a Nintendo ela vai continuar essa trend, né, de lançar o Zelda, tipo assim, com esse nome? Porque, cara, pra muitas pessoas, o sinônimo de Zelda agora é Breath of the Wild, né? Muita gente pegou e jogou Zelda pela primeira vez nesse jogo, inclusive no mercado japonês. Você acha, Leps, que a Nintendo faria isso? Chamaria de fato de Zelda Breath of the Wild 2, em vez de ter um subtítulo diferente? Acho que não, porque se você pegar o próprio Age of Calamity, já fugiu um pouquinho disso, né? Acho que o principal mesmo é as pessoas verem o gameplay, verem o jogo em si e se recordarem da experiência que eles tiveram com Breath of the Wild, né? Se o game design e a ambientação como um todo tiver mais ou menos na mesma pegada, né? E a história também tiver alguma ligação, já é o suficiente para as pessoas comprarem, né? Pelo menos eu acredito que a Nintendo vai fugir desse padrão de nomes aí, vai criar alguma coisa maneira. Eu também acho que eles não vão fazer isso. É porque realmente foi transformador mesmo pra franquia o Breath of the Wild. Outra coisa que aconteceu muito nessa geração, ou melhor, um pouquinho, mas que a gente não tinha visto acontecer antes, foram esse monte de spin-off, né? A gente teve dois Hyrule Warriors, a gente teve o Cadence of Hyrule, Crypt of the Necrodancer, né? Fazendo ali um spin-off da franquia Zelda pela primeira vez com um jogo indie. Será que a gente vai ver mais spin-offs aí de Zelda pela frente, Barrezeira? Eu acredito que sim, a Nintendo tá aproveitando dessa onda aí do universo Breath of the Wild. E sobre a questão do nome, uma coisa é fato que a gente tem que notar. Boa parte da galera que jogou e comprou Zelda Breath of the Wild já tá no hype para jogar a continuidade desse jogo. Mas assim, vamos embora, né, Quilo? É, vamos nessa. Eu sou o Barril. Eu sou o Leps. Eu sou o Coelho, e aqui no Coelho Cast a gente fala de Nintendo. Coelho Cast, o podcast do canal Coelho no Japão. Este podcast é oferecido pela loja atacadodosjogos.com.br. Lá você vai encontrar jogos de Nintendo Switch, assim como pré-vendas e controles, a preços tão baixos que você vai se perguntar: será que a loja é de confiança? E sim, galera, a loja é muito de confiança, vocês podem comprar lá tranquilos, eu fiz questão de conhecê-los pessoalmente antes de recomendar. atacadodosjogos.com.br, beleza?
Meus queridos amigos e amigas, sejam muito bem-vindos a mais um episódio aqui do Coelho Cast. Maravilhoso, cara, a gente tá mantendo a nossa frequência aqui agora pra falar sobre o meu assunto favorito da minha vida, The Legend of Zelda. Eu trouxe aqui dois grandes fãs também pra gente poder conversar sobre o impacto que essa franquia teve nas nossas vidas, a própria transformação mesmo da série nesses 35 anos de história, né? E a gente tem aqui como convidado o nosso queridíssimo Leps, que ele tem um canal de Nintendo chamado Leps Go. Tudo bem, Leps? Como é que você tá aí, cara? Salve, Coelho. Obrigado pelo convite, cara. E falar de Zelda é sempre prazeroso, né? Assim como você é minha franquia favorita também. Muito obrigado a você e ao Heraldo aí pela oportunidade de bater esse papo com a comunidade do Coelho no Japão, que a gente sabe que é gigantesca, tá? Então, tamo junto e bora nessa. Você tá fazendo 100% de Breath of the Wild, né, cara? Um guia, que loucura mesmo. Tá difícil isso aí, hein? Imagina fazer tudo isso em vídeo. Meu amigo, com certeza é a coisa mais insana que eu já peguei pra gravar, porque, né, a forma como eu estou gravando, tentando deixar o jogo 100% didático, não é, por exemplo, pegar uma Korok e simplesmente fazer um vídeo de localizações dela, né? Um vídeo assim, que você só vai lá e mostra. Não, tô tentando fazer isso em gameplay e da forma mais liga do ponto A pro B, da forma mais didática possível, as 900 Koroks, meu amigo. Isso gravado em vídeo, bonitinho. Assim, eu acho que quando ficar completo, acho que nem no YouTube tem, fora essas speedruns, né, de 100% que existe, mas aí são vídeos de 20 e tantas horas, organizadinho, as playlists documentada com tudo, todas as shrines, todas as sidequests, todas as koroks, enfim, vai ficar um negócio bem legal, mas tá dando um trabalho enorme. É, loucura, cara, é um verdadeiro fã mesmo de Zelda, né, Barrioseira? Estamos aqui também com o nosso querido Barrioseira, criador, inclusive, do Coelho Cast. Como é que você tá, Barrioseira? Tudo na paz, bom dia, boa tarde, boa noite pra galera aí que curte o Coelho Cast, que vai acompanhar essa edição, uma edição especial para comemorar os 35 anos da franquia Zelda, né? Tendo um convidado aqui mais que especial, que é o nosso amigo Leps, um amigo nosso, Coelho, de longa data, já gravei muito podcast com ele, já fiz várias lives e agradecer o convite de ele aceitar em participar para gravar sobre esse tema aí que todo mundo gosta, e eu espero que a galera curta o nosso bate-papo. Pois é, cara, eu quero começar nosso papo aqui conversando um pouquinho sobre como que a gente foi impactado por Zelda na nossa vida, assim, desde o início, né? Como que a gente conheceu a franquia. No meu caso, eu joguei o primeiro jogo original do Nintendinho, né? Eu já falei isso algumas vezes aqui no canal. Eu tenho um apreço muito grande por aquela fita dourada, cara. Porque meus irmãos, eles não deixavam eu jogar o videogame deles. Então, eu ganhei o Nintendinho velho do meu primo. E ele veio com a fita dourada de Zelda. E, cara, aquilo foi completamente algo que explodiu a minha mente na época, né? Primeiro que era muito difícil, porque cara, é um jogo que não é simples, né? A primeira vez que eu joguei, eu não entrei na caverna lá pra pegar a espada. Eu saí andando pelo mapa e morri no primeiro inimigo que apareceu sem saber o que fazer. Mas criança tem tempo infinito, né, Leps? Então, você fica navegando aí pra tudo que é lado até uma hora você conseguir chegar nos templos e ir explorando e desvendando o jogo. Como é que foi que você conheceu a franquia, Leps? Cara, criança realmente tem tempo infinito, né? Bons tempos, né, cara? Foi algo similar e também foi um gameplay infinito da minha parte, né? Eu tinha o Super Nintendo, visitei um colega meu para fazer trabalho escolar na época. Imagino que eu tinha uns 9 anos de idade. Ele tinha vários cartuchos que eu não tinha. Eu acabava testando vários quando eu ia na casa dele. E quando eu testei o A Link to the Past, meu amigo, foi paixão à primeira vista, cara. Foi uma parada, assim, insana. Me tocou de um jeito que, cara, nenhum outro jogo tinha feito, sabe? Eu fiquei impressionado com a questão, quando se saía ali da casinha, já pegava aquela chuva linda. Na época do Super Nintendo, quanto aquilo era lindo, cara, aquele padrão daquela chuva que ele já pega logo no início do jogo. E aí você entra no castelo, toda aquela temática sonora, na época, já muito bem feita. A trilha sonora do A Link to the Past ainda hoje é lindíssima. Uma temática meio medieval, né? Mostra aquele tema ali dentro do castelo, com os guardas e tal. Ali, cara, meio que apaixonei de um jeito que aquele jogo se tornou o meu jogo mais jogado de longe no Super Nintendo. Acredite se quiser,
Como você falou, eu também não consegui zerar o jogo. Não sabia inglês, não sabia nada, mas eu não parava de jogar, impressionante. Ficava um ano inteiro jogando esse jogo, rodando o mapa, não sabia o que fazer, mas não parava de jogar. Foi a partir desse jogo que praticamente tudo que eu joguei depois, assim, eu me tornei um fã de carteirinha e acho que me embalou para o que viria a gostar de jogos depois, né? Pois é, cara, esse jogo ele marcou a vida de muitas pessoas. E eu até quero contar o meu relato daqui a pouco em relação a ele, que eu acho que é engraçado e sai um pouco da expectativa da galera. Mas conta aí, Barrizeira, como que você conheceu e se apaixonou pela franquia Zelda? Eu tenho uma relação engraçada com essa franquia, porque sim, o primeiro contato que eu tive com a franquia Zelda foi o jogo do Nintendinho, o clássico, né? Eu lembro que meu primo jogava esse jogo e eu não me interessava porque tinha aquela questão da visão meio isométrica. Agora, o primeiro contato real que eu tive jogando a franquia foi o Ocarina of Time. Eu lembro que eu comprei um Nintendo 64, estava mais ou menos num período de carnaval aqui na Bahia, e eu simplesmente joguei o Ocarina of Time e não conseguia parar de jogar. Joguei muito, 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 e até hoje é pra mim assim um jogo que tá marcado na minha vida game, na história assim, de um dos melhores jogos de todos os tempos, porque sempre quando eu jogo ele eu consigo meio que viajar um pouco assim, voltar no tempo e relembrar como era maravilhoso jogar o Ocarina of Time lá nos anos 90. Pois é, cara, eu acho que esses jogos parece que nunca ficam velhos, né? O próprio Zelda do Nintendinho, várias coisas do Breath of the Wild são inspiradas naquele jogo, né? Eu fui muito impactado pelo Zelda do Nintendinho. E a relação que eu tenho com o Zelda A Link to the Past é engraçada, porque eu fui me apaixonar realmente, realmente pelo jogo depois de ter jogado A Link Between Worlds, que tecnicamente é a continuação, né? Isso porque eu acabei pulando um pouco o A Link to the Past, que, como eu falei, já tinha o Super Nintendo, né, há bastante tempo, quando eu joguei meu primeiro Zelda no Nintendinho. Então, quando eu cresci um pouco mais, eu pulei direto pro Nintendo 64, e aí eu tive bastante acesso aos jogos. E eu joguei o Ocarina of Time. Nossa, cara, o Ocarina of Time é inacreditável, assim, pra mim. Quando eu joguei na casa de primos meus, o A Link to the Past, eu busquei um pouco aquela experiência que eu tinha no Nintendinho e acabei não gostando tanto do jogo. Porque no início do jogo ele me limitava, né? Que era algo que o próprio Zelda do Nintendinho não fazia, né? Você fazia o que você quisesse, podia até morrer, mas você fazia o que você quisesse ali. O A Link to the Past não tinha isso. Então, a primeira impressão que eu tive do jogo não foi boa, cara. Não me cancelem, por favor, mas é a verdade. E aí, depois, obviamente, eu fui me apaixonar pelo jogo, porque ele é maravilhoso. É que ele é mais linear, né? Ele segue a fórmula mesmo do Ocarina of Time. Que, na verdade, é o Ocarina of Time que segue a fórmula do A Link to the Past bastante, né, Leps? Exatamente, cara. Eu acho que quem teve a oportunidade de jogar o A Link to the Past na sua época e viu o Ocarina depois, pelo menos foi o meu caso, cara, eu não consigo explicar. É sério, são coisas que nunca vão sair da minha memória, mano. E eu me lembro ainda de quando eu fui pra Belo Horizonte, cara. Porque nessa época o Nintendo 64 era coisa de gente rica, né? E quem tinha TV grande, TV tubo, também em casa, não era qualquer um, não. E eu me lembro que eu via no shopping, tinha lá o 64, lá, principalmente Cidade Grande, eu via várias lojas lá, cara, mostrando o Ocarina e aquela tela de abertura. Cara, eu me lembro, eu, assim, parava ali no shopping, cara, e, sabe, ficava babando, e, tipo, não tinha o que fazer, porque era muito caro, não ia comprar. Eu me lembro, inclusive, que em uma dessas experiências eu fiquei perdido, cara, como criança, lá em BH, por isso, tava, sabe, ali, tipo, tão viajando que eu me perdi, cara. E esse dia foi um dia crítico, porque... Perdeu dos seus pais? Sim, cara. Ô, louco! É sério, velho. É uma parada sinistra, velho. Uma criança perdida numa capital igual BH. Por causa de Zelda, olha aí. Cara, foi uma experiência que, assim, eu não tira da minha mente, sabe? Eu me lembro até hoje, de, olhando para aquelas TVs lá, aquela abertura, e eu ficava lá só, assim, babando, que eu não poderia ter, mas no,
um futuro depois, aí meu pai comprou pro meu irmão o Nintendo 64, aí por muito tempo eu ficava alugando a fita, a gente alugava e eu zerava no fim de semana, pegava, não parava, velho. Pegava sexta, devolvia segunda, tipo, eu jogava sem parar. Acho que foi o jogo que eu mais zerei na minha vida, o Ocarina of Time aí. Acho que eu devo ter zerado ele pelo menos umas 16 vezes. E eu sempre chamava um amigo novo, quando possível, e tentava zerar para mostrar para meus novos amigos o quanto aquele jogo era bom, sabe? Então, marcou demais para mim. Tanto A Link to the Past, quanto Ocarina of Time, depois Majora's Mask, etc. Eu acho que muita gente vai se identificar com essa sua história, cara. Barrezeira, o Ocarina of Time, cara, ele é tido como um jogo perfeito por muitas pessoas. É assim que você se sente com ele até hoje? Ou pelo menos você se sentiu assim em relação a esse jogo desde o início? Eu, particularmente, quando joguei o Ocarina of Time naquela época, foi algo assim sem precedentes, porque era um jogo praticamente de mundo aberto, se a gente for comparar os jogos daquela época dos anos 90. Tinha a questão do tempo, né? Que às vezes estava de manhã, às vezes de tarde, às vezes à noite. Tinha a questão também que o Link crescia durante o jogo. Isso sem contar as partes técnicas desse próprio jogo, que na época foi algo sem precedentes e que outros jogos 3D praticamente copiaram. E o Ocarina of Time, ele virou meio que tendência, uma referência, assim como o Breath of the Wild hoje é para jogos de mundo aberto, né? Que muitos jogos aí de mundo aberto estão bebendo da fonte do Breath of the Wild. Então, o Ocarina of Time, naquela época, ele quebrou vários paradigmas e ele seguiu tendências. Tendências essas que outros jogos de 3D passou a seguir. Cara, com certeza. Eu acho que uma das coisas que impressionam muito na franquia Zelda é como que a Nintendo, cara, sério, Miyamoto e o Aonuma também, a equipe toda da Nintendo, os caras são mestres. É uma coisa inacreditável. Como é que eles conseguiram, desde o primeiro jogo até hoje, influenciar a indústria de games inteira, cara, com cada um dos seus lançamentos. Cada um deles tem alguma coisa especial que influenciou. Isso que você falou do Ocarina of Time, cara. Olha, muitos dos jogos de aventura e ação hoje em dia, principalmente os de mundo aberto, né? Eles seguem aquela coisinha que o Assassin's Creed fez, né? Inclusive a batalha ali do Assassin's Creed, onde os inimigos te cercam e você meio que foca em um, e aí eles vão um a um te atacando. Só que isso veio do Ocarina of Time. Isso literalmente foi uma mecânica que eles pensaram no Ocarina of Time, a começar pelo Z-Targeting, né? Que é aquele lance de você ver qualquer coisa no ambiente, você apertar o Z daquele controle do Nintendo 64, e ele travava a mira ali, e aí você conseguia ter uma batalha em 3D sem que fosse muito confuso, né? E esse lance dos inimigos te cercarem, mas apenas um a um e te atacando, também foi no Ocarina of Time, porque por mais que várias coisas estivessem em volta de você ali, você não ficava confuso. E até hoje isso é utilizado na indústria, cara. A franquia Zelda, ela teve muita importância pra indústria, né, no mundo dos games, não foi, Laps? Sim, cara. Sempre dá aquela briga, né? Vai falar que o jogo que criou isso, criou aquilo. Eu não tô colocando aqui que Zelda criou o que eu vou falar e tudo mais, mas eu me lembro que era muito bem executado na sua época, né? Você fazer uma simples cavalgada na Epona. Vocês lembram de algum jogo que tinha uma cavalgada que funcionava tão bem quanto já tinha no Ocarina of Time na época? E ainda funciona até hoje, cara. Se você pegar lá o Ocarina e colocar, ainda é muito funcional aquele cavalo daquela época. Depois eu sei que teve Shadow of the Colossus também e tal, mas Ocarina já fazia isso com uma perfeição, cara. Você pegava a precisão que tinha um arco no Ocarina of Time, cara. Como funcionava bem a mecânica de arco. Você viu depois, hoje, alguns jogos utilizando isso, como Tomb Raider, por exemplo, né? The Last of Us, tantos outros jogos que usam essa mecânica de arco. Naquela época funcionava muito bem, mano. Tantas batalhas contra chefões também funcionava muito bem. E eram chefões colossais, muitas vezes, né? Chefes grandes, chefes que tinham várias partes que você deveria mirar, tudo isso funcionando bem. Você tinha liberdade de olhar para o cenário inteiro, mano.
você analisava os puzzles do cenário inteiro e isso funcionava muito bem, cara. Isso aí foi uma escola, mano, de transição do 2D pra 3D, cara. O Ocarina, eu acho que ele foi escola aí, ou ainda é, né, pra própria Nintendo e pra muitos jogos mesmo nos dias de hoje. O jogo da franquia que vocês mais gostam e que vocês menos gostam? No meu caso, o jogo que eu tenho menos afinidade é o primeiro jogo da franquia Zelda do Nintendo, que quando eu vi pela primeira vez, pelo fato de ser um jogo de visão isométrica, não me chamou a atenção. E o jogo que eu mais gosto, eu colocaria ainda Ocarina of Time, sendo que o Breath of the Wild, ele tá ali coladinho, quase no mesmo nível, porque é um jogo que eu sempre jogo, já zerei mais de 9 vezes fazendo coisas diferentes. Mas e vocês? Qual é o jogo da franquia que vocês poderiam dizer que vocês têm menos afinidade e o jogo que vocês mais gostam dessa franquia? Cara, é difícil você pegar uma franquia como Zelda e dizer que tem um jogo que é ruim, né? Realmente, todos os jogos são muito bons. Talvez com exceção do Zelda 2, né? O Adventure of Link ali. Não, esse não conta, né? Cara, olha só. Eu vou... Então, já que ele não conta, eu vou falar outro, tá? É, do jogo que eu menos tenho afinidade hoje em dia, que talvez seja o único Zelda que eu não terminei, porque eu não tive interesse, foi o Triforce Heroes. Aquele Zelda de 3DS focado no multiplayer. Cara, a história daquele mundo... E sério, a história desse jogo, cara, parece... tipo, é pior do que um Mario que faz uma história qualquer coisa só pra ser um panorama ali de você estar explorando aquele mundo. A história daquele jogo é meio ridícula mesmo, sabe? Então, eu não me interessei por ele, não me interessei muito pelas mecânicas dele e, cara, sei lá, eu também não tinha muitas pessoas pra jogar junto e tal. Acabei não terminando. Então, esse é o jogo que eu tenho menos afinidade, né? E eu gosto das histórias de Zelda. Eu gosto do lore de Zelda. Eu não fiz um vídeo de 4 horas aqui no canal contando toda a história de Zelda, né? Se eu não gostasse da lore. Mas o que eu mais gosto atualmente é, de fato, o Breath of the Wild. Ele conseguiu superar os outros Zeldas pra mim, assim, pessoalmente. Eu tenho uma história com Zelda que o meu favorito foi o Zelda de Nintendinho. E depois, cara, não tem jeito. O Ocarina of Time, ele também foi um dos jogos que eu mais joguei e mais zerei na minha vida, muitas vezes. O Ocarina of Time é incrível. E aí o Wind Waker, cara, ele foi um jogo muito marcante pra mim, porque o GameCube foi um jogo que marcou muito a minha vida. Então, o Wind Waker foi o primeiro jogo, o primeiro Zelda, assim, que me fez chorar de emoção e tal. E, caraca, me surpreendeu muito naquela revelação que acontece. Acho que é muito... Não tem problema dar spoiler, né? Mas a Tetra, né? Aquela revelação da Tetra. Quando aquilo acontece, eu era novo o suficiente pra estar jogando e não saber. Não tinha me dado conta. Então eu fiquei muito impressionado, assim. Caraca, aquilo me surpreendeu de verdade. E eu amei a exploração do jogo. Muita gente diz que o mar é tedioso. Caraca, eu amava navegar. Eu me sentia explorando uma parada muito maior do que eu. Muito maior do que eu já tinha explorado em outros jogos, né? Então, aquele jogo me marcou muito e ele foi o meu Zelda favorito durante muitos anos, até vir Breath of the Wild, que conseguiu se tornar maior ainda. Aí, realmente, ele conquistou o meu coração, cara. E você, Leps? É difícil mesmo, eu concordo com vocês, falar de jogo ruim na franquia Zelda, né? Pelo menos os jogos da franquia principal. Eu gosto de tudo aí, cara, mas facilmente eu acho que eu também colocaria o Zelda 2 aí. É um dos que menos me interessa, assim, que menos me empolga quando eu jogo. Eu ainda prefiro muito mais jogar o Zelda 1 do que o Zelda 2. E também em questão de spin-off, o Triforce Heroes, esse também, cara, não me interessou nem um pouquinho, mano. E nessa época que ele foi lançado, inclusive, eu participava muito aqui em Brasília, tem um grupo de 3DS, a gente se reúne lá no shopping mesmo, a galera se reunia pra jogar junto mesmo, presencialmente, fazer campeonatos e tudo, mesmo a galera jogando
não me interessou, mesmo sendo muito fã, porque pra mim ainda a essência de Zelda não é só puzzle, sabe? Pra mim, Zelda não é um jogo de puzzle, e pra mim esse jogo aí, ele meio que foca nisso, puzzle e jogatina multiplayer. Pra mim a experiência é solo mesmo, tem que ter uma narrativa, mesmo que a gente sabe que a narrativa de Zelda é um pouco mais simplificada, mas tem que ter algo que guia essa narrativa, e não consegui me empolgar com esse jogo. Foi um jogo que eu simplesmente pulei mesmo, mesmo vendo a galera jogar e tudo mais. Então, assim, meus Zeldas menos favoritos seriam o 2, esse aí, e talvez alguns spin-offs. Eu vou falar algo aqui que é meio chocante, mas eu não me empolguei muito com Age of Calamity. Foi o meu primeiro jogo Musou, cara, da minha vida. Eu nunca tinha jogado Musou na minha vida. Nunca foi algo que me chamou muita atenção. Mas eu não tinha como não jogar esse. Ainda mais no hype que eu tô pro Breath of the Wild 2. Mas uma coisa que eu prezo muito é a questão de combate, sabe? O combate ser repetitivo pra mim, e mesmo que seja uma franquia que eu sou muito fã, me cansa um pouco. Então foi uma coisa que me desgastou um pouquinho. Eu tava curtindo muito ver a história, mas o combate muito simplificado ali, basicamente combos com dois botões e tal. Eu acho que Musou realmente não é pra mim, então eu não sei se eu vou ficar empolgado, por exemplo, se lançar um novo jogo Musou, mesmo sendo da franquia Zelda. Eu não joguei o primeiro, inclusive, justamente porque eu não me interesso muito por Musou, mas esse, cara, esse tava muito, muito assim, sabe, muito Breath of the Wild, então... Eu acho que valeu sim a minha jornada, eu acho que valeu a pena eu jogar, conhecer, até para ter uma experiência Musou, mas ele não está entre os meus favoritos e eu acho que eu também não vou hypar um futuro Musou. Não me cancelem, por favor, é só minha opinião, e se vocês quiserem, inclusive, falar sobre a opinião de vocês também, sobre isso, eu gostaria de ouvir também. Ah, Leps, o cancelamento vem, hein? Cuidado. Cara, não, eu acho esse jogo importante pra timeline, assim. Ele é oficial, de acordo com a Nintendo, pra timeline. Mas, assim, sem querer dar spoilers, ele gera uma complicação grande aí, mais uma vez, na timeline de Zelda. Eu acho que a história dele foi a parte mais divisiva, e eu adorei a história dele. Eu, inclusive, falando em chorar, né? Chorei 4 vezes na história desse jogo. Eu adorei. Mas é a parte mais legal pra mim. A parte que eu gostei bastante da questão da história. O que eu não gosto muito mesmo é da jogabilidade Musou, sabe? Não, por mais que esteja muito bem ambientado, é uma coisa que quando se estende demais eu vou ficando um pouco cansado. Eu acho que eu me empolguei bastante ali nas primeiras, sei lá, 20 e poucas horas. Eu devo ter zerado com umas 40, eu imagino. Depois eu ali do, sei lá, depois das 25 e 30 horas eu já estava meio cansado da jogabilidade, mas a história em si eu achei que ficou legal, sabe? Cara, ele pega muito de Breath of the Wild, né? E que foi um jogo que, mais uma vez, teve uma importância muito grande na indústria. Eu acho que por isso que ele se tornou, claro, tão popular assim. Mas ainda sobre a questão do Zelda, dos 35 anos de Zelda, e como que essa franquia ela influenciou o mercado de games, né? A gente vê Breath of the Wild pegando muito do que os jogos ocidentais fizeram de certo em jogos de mundo aberto, e tendo novas ideias e expandido isso de outras formas que já influencia e vai continuar influenciando os jogos de mundo aberto que foram lançados depois dele, né, Barrezeira? Com certeza. É como eu falo, né? A franquia Zelda, que é uma franquia importante não só para a Nintendo, mas para a indústria do mundo dos games de modo geral, porque entra jogo, sai jogo, lança um jogo novo e sempre traz algo novo, né, que acaba virando de forma indireta ou direta tendência no mercado, principalmente para jogos de ação, aventura e agora jogos de mundo aberto, que antigamente a gente via jogos como GTA, entre outros jogos de mundo aberto, a galera já tinha mais ou menos uma fórmula, uma ideia de como era jogar e se entreter em um jogo de mundo aberto, e a gente viu a Nintendo trazendo um Zelda de mundo aberto com a ideia nova referente à liberdade, onde você pode fazer o que quiser e como quiser. Eu mesmo citei aqui no início do nosso cast que eu finalizei o Zelda Breath of the Wild 9 vezes, e essas 9 vezes eu finalizei de modos diferentes.
fiz jornadas diferentes. Então, é um jogo que ele traz muita liberdade e trouxe várias novidades aí para jogos de mundo aberto. Agora sim, Coelho, uma coisa que eu tenho em mente que ainda não entra em minha cabeça. A gente sabe da importância dessa franquia para a Nintendo, para a indústria. E eu ainda não entendi porque a Nintendo não decidiu expandir essa marca. Tipo, eu acho que a franquia Legend of Zelda poderia muito bem ir para os cinemas. Ou através de um live action, ou então através de um anime ou coisa do tipo, ou até mesmo virar uma série de TV. Eu sei que é uma coisa delicada, complicada, porque a gente teve exemplos, pegando a própria Nintendo com o filme do Super Mario, que foi a tragédia de Medellín, e eu sei que é uma faca de dois gumes, então pode dar muito certo, pode dar muito errado, e é complicado você mexer em algo que já tem uma base sólida como a franquia Zelda. Mas você acha o que, Leps? Você que também gosta muito de cinema e de seriados, você acha que a Nintendo está perdendo tempo em não trazer essa franquia para esse novo universo? A gente teve exemplo aí do The Witcher, que já está na Netflix, né? Uma série. Você acha que a Nintendo está perdendo tempo em não expandir mais essa sua marca da franquia Zelda? Cara, então, você citou o The Witcher, né, cara? The Witcher eu vejo muito mais fácil de adaptar para o formato de série do que a franquia Zelda, né? O The Witcher é muito puxado ali pro medieval. É, você já tem várias séries aí que você pode se basear para fazer uma adaptação similar, né? Senhor dos Anéis, próprio Game of Thrones, Vikings. Enfim, eu vejo de forma mais fácil adaptar um The Witcher do que o Zelda em si, sabe? Porque o Zelda, ele tem uma complexidade ali. Boa parte da experiência dele também está no gameplay, né? Basta você ver, quando você pega um mangá do Zelda, ele foca na história, né? Aí quando tem uma dungeon, por exemplo, é bem resumido a parte da dungeon. A dungeon é igual o próprio Coelho fez nos vídeos dele da timeline, né? Ele não vai ficar mostrando ali quando ele tá contando a história do Zelda. Ele vai falar, não, ele foi ali naquele castelo, passou e pegou o medalhão. Ele, tipo, toda a magia da dungeon, que é uma parte importantíssima do jogo, não vai estar nessa parte da história, porque, tipo assim, não tem como você contar sobre a dungeon, sabe? Então, é uma coisa complicada e de fazer adaptação. Eu acho que é igual F-Zero sofre hoje em dia. Tipo, F-Zero só vai voltar se tiver uma ideia muito boa. É o que a própria Nintendo diz, né? Então eu acho que para essa série, para esse jogo se tornar uma série, tem que vir alguém com uma ideia realmente muito boa. A própria Nintendo, a gente já sabe, teve uma notícia recente de que já tinha roteirizado uma série para Netflix, se eu bem me lembro, né? Parece que a Netflix acabou vazando, porque meio que se empolgou com essa possibilidade de ter uma franquia de tal peso na sua plataforma, acabou se empolgando, vazando que ia ter a série. E a Nintendo, vocês sabem muito bem, ela trabalha com sigilo. O negócio tem que ser totalmente ali por baixo dos panos, e quando as pessoas menos esperam, pum! Aí eles revelam, todo mundo vai à loucura, fica contando os dias e dá o rim se precisar para jogar aquele jogo, para assistir uma série, seja o que for. Então a Netflix aparentemente, né, passou a carroça na frente dos bois e a gente mais uma vez, pelo visto, não vai ver isso se tornando realidade. Mas é o que eu disse, eu acho que para se tornar realidade tem que ter uma ideia muito boa, tem que ser uma produtora que realmente está disposta a gastar, porque se quiser realmente fazer o game design da franquia ali se tornar realidade, né,
em termos de dungeons, em termos de inimigos, essa parada fantasia que temos no jogo, também teria que escolher qual timeline vai seguir, né? Porque não dá para você pegar e se vai ser uma série única. Não, vamos fechar nessa timeline aqui e acabou. São vários detalhes aí que podem gerar algumas dificuldades de adaptação. Não é uma série muito boa para funcionar no videogame, mas para seriado e TV eu vejo uma certa complexidade. O que você acha, Coelho? Cara, nossa, você resumiu perfeitamente, Leps. Na minha opinião, realmente eu acho que, sei lá, a Nintendo ela tem um apreço tão grande e um cuidado tão grande por suas franquias, e Zelda, principalmente, atualmente, né? Que eu imagino mesmo eles olhando e falando assim, cara, a gente já tá testando aqui o casting pra esse filme. Não ficou 100%. Larga a mão, deixa pra lá. Aí outra empresa chega, não, bora fazer Zelda aqui, a gente desenvolve um projeto pra vocês. Aí vai lá, pega Netflix ou apresenta um outro projeto pra Nintendo. Eles, tá, deixa desenvolver, de repente financia ali pra fazer um teste. Não gostamos, tchau. Sei lá se a Nintendo tá esperando uma ideia genial ou uma parada realmente que se encaixe com os valores deles ou alguma coisa assim pra poder transformar isso, né, pros cinemas ou pras seriados. Eu acho que o ideal seria seriados, né, em vez de cinemas. Eu concordo plenamente com o que você falou em relação à história e tal. E em termos de qual timeline vai seguir, cara, eles não vão seguir uma timeline. Eles vão inventar uma outra coisa pro cinema. Duvido que eles seguiriam mesmo a história do jogo. O que eu acho que ia ficar mais legal é que se eles fizessem uma versão em anime. Tipo assim, o que eu vi de melhor até hoje em termos de animação de Zelda ou produções de Zelda, nunca era live action com atores. Porque todos os que fizeram com atores, por mais bem feito que a produção fosse, sempre parecia meio bonecão, meio, sei lá, cara, meio esquisito, parecia meio fake, sabe? Eu nunca achei muito interessante. O Link tinha uma cara meio estranha, as proporções do personagem nunca se encaixam perfeitamente quando é um ator, pelo menos nas produções que eu já vi com pessoas de verdade. Por mais que eu tenha gostado de várias. Mas pra uma produção oficial, acho que ia ficar zoado, sabe? Será que tem uma surpresa aí pros 35 anos de Zelda, Barzeira? Eu não sei. Do jeito que a gente conhece a Nintendo, infelizmente, eu acredito que não. Mas vamos esperar, né? Porque a esperança é a última que morre. Agora sim, indo pro final aqui do nosso bate-papo, referente à continuação do Zelda Breath of the Wild, eu queria saber quais as expectativas de vocês. Vocês acreditam que esse jogo ainda sai esse ano? Vai ser um jogo maior do que foi o Zelda Breath of the Wild? E vai ser melhor? Sendo que existem alguns rumores que parece que a gente vai jogar com a Zelda. Então, vindo da Nintendo, eu não duvido nada. Eu acredito que esse jogo deva sair no final desse ano. E que a gente realmente vá jogar com a Zelda. E que seja um jogo um pouco maior do que o primeiro. Porque o mundo já está praticamente feito, né? Já está desenvolvido o mundo, assim como a física do jogo. Eles devem acrescentar alguns elementos. Mas e vocês? Como é que estão as expectativas de vocês da continuação desse ótimo jogo? Bom, vamos lá, cara. Jogar com a Zelda eu acho bastante improvável, porque o Zelda Breath of the Wild, você tem essa não linearidade, né? Você vai pegar ali o Link, vai jogar quantas horas você quiser, fazendo tudo que você quiser, na ordem que você quiser. E como que você jogaria com a Zelda sem impactar na não linearidade? Ela jogaria em conjunto? Porque se ela jogar em conjunto, não tem como você ter a mesma liberdade. Não vai ter como um NPC te acompanhar em tudo que você faz, qualquer escalada que você faz, qualquer lugar que você quer ir. E só teria como ela jogar, no meu ponto de vista, se o jogo tivesse uma certa linearidade igual aos antigos. Chegou um ponto da narrativa que aconteceu alguma coisa com o Link. Agora a gente vai ter que jogar com a Zelda. Aí, pum, então matou um pouco aquela parte da liberdade. Você entrou num setor linear do jogo, que é um trecho com a Zelda, agora mais fechado, limitado a jogabilidade dela. Ou, não sei, ou poderia, não sei, talvez se eles mantivessem o mundo aberto ainda, um trecho de história que te dá liberdade. Mas aí não faz sentido. Você deu o gameplay pra Zelda e ela pode fazer qualquer coisa no mundo. Ela, querendo ou não, ela seria mais limitada em termos de habilidades que o Link, eu acredito, né? Então, não ficaria um mundo completo aberto para ela.
E aí entra nesse paradigma. É, vale a pena você matar o principal do primeiro jogo, que foi essa liberdade que te dá, né? Eu só enxergo sendo, jogando com a Zelda em um momento linear. Você mudou a história um pouco, agora limitou um pouco o universo, as habilidades dela para conseguir jogar com ela. Agora, em termos de expectativa, cara, eu acredito que o jogo vem no ano que vem, quando completa aí 5 anos desde o lançamento do último, né? O próprio Onuma falou na época do lançamento do Breath of the Wild, não, agora as bases do jogo estão prontas, eu acho que a gente leve 3 anos para fazer um novo jogo. Mas vocês sabem, Zelda não é qualquer jogo. Eles começam a fazer ali, eles não querem fazer mais um jogo, eles querem fazer o novo jogo, o jogo. Então sempre no meio do caminho eles vão querer deixar mais complexo, melhor, ainda tem um fator pandemia que entrou, que não estava, né, nessa equação. É, eu não tô apostando nesse jogo para esse ano ainda não, cara. E sei não, com essa pandemia aí, se ele se estender até um pouco mais do que essa data de 5 anos do ano que vem, eu também não me assustaria por conta desse fator pandemia, que eu sei que está dificultando a vida de muitos estúdios, né, trabalharem juntos e tudo mais. E é um jogo extremamente complexo de se fazer, né? Mas acredito que já está um bom tempo desenvolvendo, então já deve estar bem andado. E eu acredito que vai ser um jogo melhor do que o primeiro, cara. Eu, sinceramente, confio muito nesse time de Zelda. Eles já têm a base pronta, que é o principal. A Nintendo tem esse poder, né, de pegar o que eles já têm, normalmente conseguir melhorar. Basta você pegar um Mario Galaxy 2, aí, por exemplo, né? Conseguiram fazer um novo jogo incrível. Então, eu acredito de verdade que eles vão pegar esse universo, esse mundo que é riquíssimo ali, vão conseguir trazer uma nova jogabilidade, trazer novas mecânicas, que vai ser difícil a gente ter aquele impacto que teve no Breath of the Wild 1, mas vindo do time de Zelda, quando você soma tudo, música, atmosfera, jogabilidade, eles conseguem, cara. Eu confio que esse jogo ainda pode ser melhor que o primeiro, pelo menos tô apostando alto aí nesse time. Caraca, realmente, a expectativa tá gigantesca, cara, não tem como não ficar, né, depois do primeiro, né. Eu concordo com você em relação a Zelda, e eu acho que se a gente juntar algumas coisas que o Aonuma já disse no passado, se a minha memória não tá falhando, eu lembro dele ter falado sobre o Link continuar sendo o personagem principal, dessa ser a ideia dele mesmo. Ele quer que o Link seja o personagem do que o jogador vai jogar, porque ele é um avatar, ele é a representação do jogador ali. Eu acho que, sei lá, pelo que eu já vi ele falando, eu não acho que ele colocaria a Zelda como uma personagem principal, não. De repente, em alguns momentos do jogo, sei lá, em dados momentos específicos ali. Quer dizer, pelo menos é a expectativa que a gente tem atualmente. Em outras entrevistas, o Aonuma, ele já falou que essa direção que Zelda tomou em Breath of the Wild, da liberdade, é a direção que eles vão querer tomar pro futuro da franquia. Então, eu não vejo o jogo voltando a ser linear. Eu acho que ele vai continuar sendo como o primeiro Zelda era. Abertão, e você que lute para conseguir explorar aquele mundo. E foi o que impressionou em Zelda Breath of the Wild 2. Dito isso, cara, o que você falou, Barrilzeira, do mundo já tá completo? Cara, eu acho que a Nintendo vai transformar aquilo completamente. Eles não vão deixar aquilo ser uma parada meio... Já vi isso aqui antes, entendeu? Eles vão pegar aquela base, talvez a mesma geografia, mas eu acho que eles vão transformar aquilo tanto que tudo vai ser novo. Então, caraca, ainda assim é um trabalho gigantesco em cima de tudo aquilo, né? Eu acho que eles vão trazer algumas familiaridades, assim como o Zelda Breath of the Wild você tem. Tipo, caraca, eu já vi isso aqui no Zelda Skyward Sword. Caraca, essa não era aquela região lá no Zelda Ocarina of Time? Eu acho que a gente ainda vai ter isso, mas eu acho que o mundo vai estar bem diferente, né? Eu concordo com o Leps, no sentido de que eu acho que a Nintendo ela pode fazer um Zelda melhor ainda do que o Breath of the Wild. Breath of the Wild ainda acho que ele sofreu algumas limitações do Wii U, que eles não vão ter, e não vão ter que transformar o jogo aqui, né? Porque eles pegaram muita coisa que estavam feitas pro Wii U e adaptaram, né, pro Switch, né? Muitas interações que era pra ter tido no Gamepad não tiveram, que era pra ter a paridade com o Switch. E limitações técnicas também e tal, que o Switch é de fato mais poderoso. E se realmente vier uma nova versão ali do Nintendo Switch com mais potência, sei lá,
Eles devem explorar isso nesse novo Zelda. Então eu acho sim que eles têm o potencial de fazer esse jogo melhor ainda do que o primeiro, ser lançado aí no ano que vem. Eu também acho que a pandemia vai afetar o desenvolvimento, são muitas pessoas envolvidas, cara, muitas empresas, né, além do time da própria Nintendo que tá trabalhando nisso, tem outros times, tipo o time da Monolith, que recentemente inclusive anunciou que eles expandiram a sua equipe para trabalhar em Zelda Breath of the Wild 2, e cara, é um monte de gente trabalhando remotamente, são muitas pontas. Eu acho que eles vão lançar esse jogo quando ele estiver perfeito. Então, se eu tinha alguma expectativa dele ser lançado ainda em 2021, eu já acho que vai ficar pra 2022 mesmo. A Nintendo ela não tá com muita pressa de continuar vendendo videogame. Já tá vendendo bem o suficiente com o que tem, né? Quando vier esse aí, vai ser bomba. Meus amigos, os 35 anos de Zelda, 35 anos de história que realmente cada um deles marcou as nossas vidas, né? Desde que eu tive contato com a série, eu acredito que vocês também, não se passou um ano na minha vida que eu não tenha experienciado um desses mundos. Então é uma franquia muito importante pra mim e muito importante pra todos nós. É, dava pra fazer 10 podcasts só sobre Zelda, né? E falando sobre cada um dos jogos. Mas a gente queria dar uma passadinha aqui sobre as nossas coisas favoritas, os jogos favoritos, algumas memórias gostosas que a gente tem e as nossas expectativas aqui pro futuro. E Leps, eu queria agradecer muito, cara, a sua presença aqui com a gente, foi muito bacana esse papo. E, pô, vamos fazer mais vezes, né? Deixa aí pra galera poder te seguir nas suas redes sociais, no seu canal, e manda um salve aí pra galera. Obrigadão, cara. Muito bom falar de Zelda, sempre falar com vocês que são amigos é melhor ainda. Espero que o pessoal tenha curtido o papo. Zelda é uma coisa também que, né, é infinito. Dá pra falar de tantas outras coisas. Aqui a gente abordou de forma mais geral, falando um pouquinho das nossas experiências. Espero que o pessoal tenha gostado. Quem quiser me encontrar, eu vou pedir pro Coelho, se possível, ele deixar aí o Linktree, que aí já aponta para todas as minhas redes sociais. Eu tenho mais de um canal. Eu tenho um canal mais focado em Monster Hunter, para quem quiser acompanhar a franquia, que é o canal Pronto para o Jogo. Tenho o meu canal de Nintendo, onde eu estou fazendo essa série 100% do Breath of the Wild aí também. Faço lives lá no Twitch também. É meu canal lá, o Leps TV. Quem quiser acompanhar, estou lá toda semana fazendo bastante lives. Beleza? Mas muito obrigado mesmo. Valeu, Barrizeira. Valeu, Coelho. Valeu, comunidade aí do Coelho. Muito obrigado. Espero de verdade que vocês tenham curtido esse bate-papo. Tamo junto, meu querido. Muito obrigado você. E Barrizeira, é nóis, né, meu querido? Pois é, Coelhote. Mais uma edição aí do Coelho Cast. Agradecer mais uma vez ao nosso público que tá dando uma ótima audiência aí pro nosso podcast. Agradecer ao Leps por ter aceitado o nosso convite. O Leps, como eu falei, é um amigo nosso aqui de longa data. E é bom essa nova temporada aí do Coelho Cast, a gente sempre trazendo novos convidados, né? Batendo papo sobre temas legais. Essa edição foi sobre os 35 anos da franquia Legend of Zelda, uma franquia que a gente gosta muito. E eu espero que a galera tenha curtido bastante aí o nosso bate-papo. É isso aí, muito obrigado, Barrizeira, pela edição, muito obrigado à nossa audiência maravilhosa. Lembrando que vocês podem encontrar todos os episódios bonitinhos lá no projectn.com.br, que é o site do qual eu faço parte, e lá vai estar a pauta, vai estar todos os links, inclusive do Labs também, e vocês podem encontrar os outros agregadores também, onde vocês podem escutar o podcast, e não deixem de seguir no Spotify ou no seu agregador de podcast favorito. Eu acho que tá com um pouquinho de problema no Google Podcast, mas vocês podem adicionar lá também através do RSS, tá tudo listadinho lá no Project N, e o link sempre fica aqui na descrição do YouTube ou na descrição do episódio. Tá bom, meus queridos? Muito obrigado por acompanharem sempre. Quero convidar o pessoal a participar lá do nosso Discord, também os links sempre ficam na descrição. E a gente bate um papo aí pela internet, nas nossas redes sociais, tá bom?
A gente se vê daqui a 2 semanas. Estamos mantendo a nossa rotina muito bonitamente. Então, tamo junto, galera. Até o próximo episódio do Coelho Cast pra falar sobre mais Nintendo. Um tapa na pata do coelho pra dar sorte. E até a próxima. Valeu!